O político em quem você votou pode andar tranquilamente na rua? Eu moro no mesmo prédio em que eu nasci. Sou delegado de Polícia Federal, fui superintendente da Polícia Federal no estado do Rio de Janeiro, secretário de Estado de Segurança Pública, deputado federal e nessa trajetória, nenhum cargo que ocupei foi visando ter ganhos pessoais. Nunca deixei de investigar quem deveria ser investigado. E é por isso que eu digo, nesta eleição, Itagiba neles.